gostando da menina comprar valiosa, eu já vou falar de um filme que ainda não tá passando nos cinemas, não tem streaming e vocês vão ter que baixar. Sim, eu acabei vendo com meu marido um filme que eu queria muito ver. E o que que aconteceu? A gente tá sem cinema, a gente não sabe quando é que os filmes vão estrear. E eu nem sei quando eu vou poder ir ao cinema. Então eu acabei assistindo Devorar, que no Brasil vai se chamar Devorar, mas que no original chama Swallow. E que é um filme muito, muito, muito indigesto. Todas as suas formas. Então já aviso a vocês que tem nesse vídeo, tem spoilers. Eu vou comentar com vocês várias partes desse filme. Então se você ainda não assistiu e quer guardar as surpresas para quando você assistir, dá uma pausa, volta aqui depois. Mas se você assistiu ou não liga para spoiler, vem comentar comigo e saber por que que esse filme está sendo tão falado e tão aguardado. Bom, primeiro, para início de conversa, tem uma atriz aí que eu gosto muito, que inclusive no meu último vídeo, acho que foi o Letra e Música que eu postei, eu falo sobre ela. Ela é a Cora do Letra e Música, e aqui ela é a Halle Bennett, né? A atriz Halle Bennett, que agora, né, já passaram quantos anos? Filmes de 2007. Ela tá super bem, como ela cresceu como atriz no papel da Hunter, que é a protagonista desse filme. A Hunter é uma moça, né, jovem, ela se casou com o Hitch, que é um rapaz mega rico, a família dele é dona de tudo, ele inclusive acabou de ser promovido como presidente da empresa do pai. É o papel do Austin Stowell. E a gente vê a casa deles daquela toda bonitona, toda de vidro. A gente vê o pai dele promovendo ele. E ela é uma moça muito recatada, umas roupas parecem assim, daquelas, sabe, mulheres mais velhas, muito arrumadinha e tal, muito comedida nas palavras. A gente vai entender depois o como ela é cortada às asas, na verdade, a partir do momento que ela passa a namorar esse rapaz, a ter a sua vida com ele. São de mundos muito diferentes. E aí a mãe dele é totalmente controladora, assim como o pai. A gente vai perceber muito isso lá na frente, mais ainda. E a mãe é o papel que faz a sogra Catherine, é Elizabeth Marvel, também uma atriz maravilhosa. O que que vai começar a acontecer nesse filme? A gente vai ver os dois lá, né? Tudo bem, o casal apaixonado e tal, mas em alguns momentos de jantares, reuniões de família, a gente vai ver como eles inferiorizam ela. E isso é nítido, porque não deixa ela falar, cortam ela, não tem interesse nas histórias que ela tem para contar. É como se aquele filho dele estivesse, ela tivesse tirado na loteria, tivesse que dar graças a Deus todos os dias por ter casado com ele. E é isso, sabe? Ah, eu gostei de agradecer ela e tal, mas assim, ele tem ela como um bibelô. Ela não trabalha em casa, ela fica cuidando da casa, não tem uma empregada, nada para ajudar ela. E aí a gente começa a perceber que se ela tivesse feliz desse jeito, ok. Né? Nossas mulheres, nossas escolhas, né? Mas, por entretanto, todavia, ela não tá nada feliz, ela tá extremamente para baixo e tem uma história por trás disso tudo, né? Não só desse casamento infeliz, mas também do passado dela, né? Ela vai comentar depois com a psiquiatra. Mas o mais chocante do filme não é nada disso. É porque quando ela descobrir que está grávida, a gente vai ver uma cena dela muito, muito, muito estranha. Ela vai engolir uma bola de gude. Gente, ela vai engolir uma bola de gude. Isso vocês estão ouvindo. Ela engole aquela bola de gude, depois ela vai defecar a bola de gude e ela vai colocar luvas para limpar a bola de gude que vai cair na privada depois que ela fizer o cocô. Vai limpar e vai sempre colocar numa, tipo, uma penteadeira. Isso ela vai fazer com uma tachinha, isso ela vai fazer com um botão, isso ela vai fazer com um bonequinho. Tudo, tudo ela vai fazer desse jeito. Em algumas vezes ela vai se machucar e vai achar que tá de boa. Ela sente um prazer imenso de colocar aquele metal na boca. Depois ela vai descrever isso pra gente. Isso é uma doença que existe, que eu nem sabia que existia, chamada pica. Sim, gente, tem esse nome. Chama Síndrome da Pica. E é um nome que é em inglês, provavelmente, né? Porque pra gente quer dizer outra coisa. Mas é exatamente você ter vontade de comer coisas que não são nutritivas para você. Então isso pode ser terra, pode ser areia, pode ser você comer um botão, você comer várias coisas que não tem nenhum, não são comestíveis, e você sentir prazer com aquilo, mesmo que aquilo às vezes te machuque, porque em várias cenas ela vai se machucar, ela vai sentir dor, e mesmo assim ela vai ser mais forte do que ela comer aqueles objetos. As cenas são extremamente fortes, repito. Eu e meu marido ficava assim, ai, não preciso que ela vai fazer isso, ai, não que. São fortes e a gente fica assim com pena dela, mas ao mesmo tempo com raiva de vez em quando, que tipo, caramba, sabe? E em algumas partes do filme eu fiquei esperando que ela fosse se curar sozinha e tal, né? E fiquei torcendo para que eles se acertassem, ela e o marido, afinal ela tá grávida, ela parece estar muito feliz.
Mas, na verdade, gente, se a gente for parar pra pensar depois, analisando friamente, ela não tava feliz com aquele bebê. Em nenhum momento a gente vê uma mãe que tá grávida, faz o quê? Vai comprar roupinha pra criança, já começa a olhar o quarto. Não. Ela fica de faxineira daquela casa, limpando aquela casa, fazendo comida pra aquele marido o tempo inteiro, esperando ele chegar. Ele parece que ela é invisível muitas das vezes. Ele fala com ela e fica mexendo no celular. Então, assim, aquilo começa a dar um nervoso na gente, que a gente fala, minha filha, o que que vai acontecer? E a gente quer também que ela se cure, e cada vez mais ela vai piorando e ela não vai ligando muito pra aquele bebê que tá dentro dela. Então a gente vê que aquela gravidez não era desejada por ela. Bom, o que mais que tem pra se falar deste filme? A gente fica muito tenso. É muito tenso o filme inteiro. E a princípio, eu vou te falar que por muitas vezes eu senti um pouco de raiva dela, tipo assim, minha filha, pô, pelo amor de Deus, vai ficar com o homem direito e tal, mas depois eu vi que, né, analisando melhor, aquele cara, quando tem uma cena depois que eles vão tentar interná-la, porque também tem mais uma coisa, eles vão colocar uma psiquiatra pra tratar ela, só que essa psiquiatra é combinada de contar tudo que ela fala, né, todos os segredos dela pra ele. Isso já tá totalmente errado, né? Porque psiquiatra e psicólogo tem que ligar pro meu marido pra dizer o que eu tô sentindo, né? Isso é totalmente antiético. Mas ele vai fazer isso, ela vai ouvir, vai ter uma cena também forte que ela vai ficar desesperada ouvindo isso, porque é nesse momento que ela vai relatar que a mãe dela, na verdade, o pai que a criou era o padrasto dela, o pai dela estuprou a mãe dela quando ela era muito jovem, a mãe dela é muito religiosa e ela foi criada com o padrasto e com as outras irmãs dela, que são as irmãs do casal. Então isso nunca foi bem resolvido pra ela, isso sempre foi um trauma, e ela andava com a foto desse pai dela que estuprou a mãe dentro da carteira, o que já não é muito comum também. A própria psiquiatra fica meio, né, assim, querendo dizer, olha, isso não é comum, você tem que tratar isso e tal. Outro fator também que a família, né, se mete demais na vida dela, atrapalhando que ela melhore, é quando colocam um imigrante da Síria pra ser meio que o segurança enfermeiro dela. Ele fica, o cara totalmente sem tato e tal, de estar com ela, o cara sabe que tá fazendo mais porque precisa muito do dinheiro, e aí fica controlando pra ver se ela não consegue. Primeiro fato, gente, pra isso tinha que colocar uma mulher, porque ele revista ela, né, e é extremamente constrangedor. Tinha que ser uma mulher, né, que podia ser um imigrante, ok, dá oportunidade, mas pelo amor de Deus, né. E o cara fica assim, ele é desesperado pra ganhar a grana dele e tal, mas também com medo que ela se mate, que ela faça alguma coisa, que ela perca a criança. E a gente começa a ver que esse cuidado todo, na verdade, dos pais e dele, é por causa do bebê. Eles não estão mais ligando pra ela. Tanto que no final lá, quando eles vão querer interná-la, quando eles já não aguentam mais, né, porque ela não tá, ela tá cada vez mais piorando, e o que que eles fazem? Eles fazem ela assinar um contrato que ela vai ficar 7 meses, que é exatamente quando tiver a criança. Provavelmente aquele imigrante também ajuda ela a fugir, porque ele percebe que eles vão ficar com o filho dela e vão dar um chute nela, porque como eles têm muita grana, vão provar que ela é maluca e nenhum juiz vai dar o ganho de causa pra ela, ela vai perder a guarda do filho. Então ele também fica com pena dela aí lá na frente. Pra finalizar esse filme, o final é daqueles que muita gente não vai gostar, vai achar sem graça, vai achar um monte de coisa. E eu, pra ser muito sincera, eu achei triste, extremamente triste. Porque primeiro que ela vai atrás do pai, um pai que nunca ligou pra ela, e ela vai meio que, com isso, resolver todos os problemas. E aí eu acho que o roteiro deu uma falhada, parece que deu assim, sabe? Tava indo tudo bem, e aí, da metade pro meio, tipo, ah, tá bom, vamos resolver o problema dela é só com o pai, aí ela vai ser feliz. E aí ela muda o vestuário dela, ela passa a usar roupa bem mais despojada, de uma moça bem jovem mesmo, moletom, calça jeans e tal. Ela vai abortar aquela criança, tomar remédio pra abortar, e vai acabar o filme desse jeito, mostrando um monte de mulher dentro de um banheiro. Então, assim, é um filme legal? É um filme impressionante? É. É um filme que vai dar muito o que falar? É, que vocês vão ficar super curiosos pra assistir, que nem eu fiquei. Mas não é o melhor filme do universo, porque parece que no final o roteiro deu uma desleixada. Provavelmente se você é psicólogo, psiquiatra, enfim, estudou a mente humana, você vai entender muito assim, além disso que eu estou dizendo, porque é realmente triste vê-la sendo anulada por esta família. Mas ao mesmo tempo, eu acho que é uma doença séria, uma doença que, pelo que eu pesquisei, existe e merecia ter um tratamento, né? Mas assim, tipo, ah, não, tu resolveu aquilo, então a pessoa se cura. E não é bem assim, a gente sabe que precisa de todo um tratamento, um acompanhamento e tudo. E aí isso não é mostrado no filme, não sei se isso vai ser ruim para as pessoas que passam por isso, de repente, assistirem e acharem que é uma besteira só você resolver ali alguma coisa do seu passado, que tudo fica, né, paz e amor. Bom, é isso. A minha nota pra esse filme é de que ele é muito bom, né, mas ele é bom, muito bom ali no meio, né, se fosse uma nota mesmo seria uns 8, uns 7,5. E
vocês vão ter que baixar, porque ainda não existe ainda, né, pra ver em streaming e tal. É isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de deixar seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, que tem vídeo quase todo dia falando de livro e de filme pra vocês. E, claro, amo conversar com vocês, respondo todos os comentários. Se vocês assistiram, coloca aqui o que vocês acharam, que vai ser uma delícia ler o que vocês acharam. Ou comentar, conversar com vocês alguns pontos importantes desse roteiro. Um beijo grande, eu vou ficando por aqui. Tchau, tchau.